Banho tomado. E, amor, o que você perguntou pra mim ontem, na hora que você chegou aqui? Se você tinha deixado os vídeos rolando pra gente ganhar. E já falou assim, se você não deixou, eu vou descontar da sua conta bancária, vou fazer uma transferência pra minha conta. Olha que filha da mãe, mas eu deixei, vida. Eu deixei teu celular rodando o dia inteiro, a noite inteira, tá bom? Pra você faturar. E, gente, lembrando que tem aula bônus, que em 5 minutos você ganha 120 conto. Depois é só deixar os vídeos rolando, que você vai faturar apenas pra assistir vídeo, entendeu? Nada mais, né, vidinha? Já cheguei em casa, tive alta. Já tomei meus remédios pra dor também. Gente, acho que com o tempo, assim, com os dias, eu vou conseguindo aparecer mais aqui pra vocês. Gente, apresenta a vocês a Pri Gama 2.0 Turbo. É, ela não tá muito bem ainda de lataria assim, mas tá se recuperando.